Fala, galera, seja bem-vindo aqui ao Vencendo Concursos. Eu sou o professor Fábio Augusto, professor de informática, e hoje eu trago para você mais uma dica importantíssima para você que vai prestar o concurso aí do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Vamos lá? Então acompanha comigo aí na tela. Estamos falando da dica número 33. É isso aí, já temos 33 dicas de informática voltado para o concurso do Tribunal de Justiça. Se você ainda não acompanhou as dicas deixadas aqui no canal do Vencendo Concurso, pode localizar todas as dicas que estão presentes aqui em vídeos. Você vai encontrar dicas não só de informática, mas também das outras matérias, ok? Então, só de informática nós já temos aí ao todo 32, 33 com essa dica de hoje. Então, vamos à dica número 33. Então, acompanha comigo aí na tela. A dica 33, antes de mais nada, eu sempre deixo meus contatos interativos para você. Qualquer dúvida que você tiver a respeito do conteúdo de informática, você pode me localizar em qualquer um dos canais aí oferecidos. Então você tem o Instagram, você tem o meu canal no YouTube também. Você pode também entrar em contato através do Facebook e se você tiver dúvidas relacionadas ao curso online do Tribunal de Justiça de São Paulo, você pode entrar em contato também através do WhatsApp, ok? Então vamos à nossa dica de hoje. Dica de hoje traz como tema o sistema operacional Windows 10, onde nós temos lá na questão. No sistema operacional Windows 10, o explorador de arquivos possui um recurso que reúne as pastas usadas com frequência e os arquivos usados recentemente. Ele é denominado A. Acesso rápido. B. Favoritos. C. Meu computador. D. Meus arquivos e pastas. E. Últimos acessos. Então, olha só. Palavra-chave está aqui presente dentro do enunciado. Então, ele quer saber. Pastas usadas com frequência e arquivos recentes. Então, vamos lá. Pastas frequentes. E arquivos recentes, nós estamos falando de quem? Nós estamos falando de um item que está presente no Windows 10, que a gente apresenta para vocês nas nossas aulas, logo que a gente fala do explorador de arquivos, que é o acesso rápido, alternativa A. Então, olha só, para você que ainda não conhece o Windows 10, não sabe quais são os itens que podem ser cobrados em prova, é interessante que você veja as nossas aulas aqui no Vencendo Concursos do Windows 10. Eu tenho certeza que se você assistir às nossas aulas, questões como essa daqui que você está vendo, você vai tirar de letra, porque trata-se de uma questão padrão, onde cobra ali elementos característicos do próprio sistema operacional Windows 10. E lá no edital a gente tem a certeza de que o sistema operacional cobrado será o Windows 10. Então, o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, ele tem, no caso, como, vamos assim, referência, sempre os últimos programas da Microsoft. Então, ele vai trazer o que para você? Sistema operacional atual, Windows 10, pacote Office atual, que na última prova foi o 2016, porque naquela época era o 2016 atual, hoje é o 2019, tá? Diferença entre eles é muito pouca, mas existe. Então, nós temos aulas ali que faz inclusive essa comparação. Então, é interessante que você tenha esse conhecimento e que esteja preparado para questões como essa na sua prova. Belezinha? Então, galera, olha só. Se você ainda não tem esse conhecimento, não se preocupe, ainda dá tempo, né? Então, você pode adquirir o nosso curso online clicando aqui abaixo na descrição do vídeo e começar a estudar já. Então, trata-se de um investimento aí que, se você for diluir, você vai ver que ele não representa nenhum lanche que você poderia adquirir. Então, você pode sim fazer esse investimento. E, claro, garantir a sua entrada ali, no caso,
no mercado em relação ao serviço público. Então, olha só, já imagine-se sendo um escrevente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. E aí, para isso, pode ser que a sua questão para ingressar seja de informática. Pensou? Então, não perca tempo, comece hoje já a estudar e saia na frente das pessoas que estão esperando o edital sair. Então, quando sair o edital, não vai ter tempo hábil para estudar todo o conteúdo. E você estudando quanto antes, quando sair o edital, o que que você faz? Você só vai aprimorar, reforçar naquilo que está no edital, principalmente nas dúvidas que você tiver. Beleza, turma? Então, eu paro por aqui. Um forte abraço para você e até a próxima. Valeu!